pessoal, seja bem-vindo. Vocês estão no canal Dobrando a Vida. Meu nome é Ita. Algumas pessoas me perguntam: Ita, o canal Dobrando a Vida é um canal de aventura? Sim, é um canal de aventura. É um canal de culinária, pois também temos algumas filmagens sobre culinária? Sim, é um canal de culinária. É um canal de entrevistas, pois vemos também algumas entrevistas? Sim, é um canal de entrevistas. Mas acima de tudo, é um canal de experiências. E viemos aqui na Serra Negra de Bezerros, a quase 1000 metros de altitude. Aqui que é um brejo de altitude, nós viemos fazer aqui uma experiência, a primeira vez na minha vida. Vamos fazer aqui um rapel. E nós estamos aqui na companhia aqui do Juscelino da Explorer Adventure e aqui do Anderson da Alcaterra Rapel. Estamos aqui no Parque Ecológico, certo? O Parque Ecológico aqui no ano de 1912 era uma propriedade particular, né, dos senhores, os avós do proprietário aqui do restaurante. E a gente tem aqui o Parque Ecológico, essa placa aqui faz 30 anos, foi implantada. Aqui cerca de 10 metros aqui era a plantação de cana-de-açúcar. Né? E os moradores, os proprietários, eles moravam um período, praticamente 3 anos, morar dentro de uma gruta aqui dentro da mata. Aí a gente está aqui a uma média de 790 metros de altitude e vamos fazer uma elevação de aproximadamente 30 a 35 metros. É onde a gente vai ter o rapel em positivo na Pedra dos Ventos. E aí temos a gruta, né? Onde os antigos proprietários, no ano de 1912, passaram 3 anos aqui, aproximadamente, morando dentro dessa gruta. Né? Acredito-se que foi contada a história pelo neto, né? Como eu falei ali, é o proprietário do restaurante aqui fora, do parque. Eles dormiam aqui, passavam a noite, faziam fogo aqui, cozinhavam durante o dia. Enquanto trabalhavam na roça. A partir do momento que a esposa engravidou, foi que eles se deslocaram daqui e construíram um barraco fora, de madeira, para morar. Em vez de estar morando em contato direto com a natureza, né? Ia vir uma criança, então acredito assim que esse contato com a natureza não poderia acontecer algum imprevisto, né? E não ter esse socorro imediato. Então foi a partir do momento que construíram a casinha lá fora. Aqui a gente estamos aqui no meio da escada, né? Onde a gente tinha uma escada aqui, mas devido a algumas coisas, a escada foi retirada, mas tem uns novos projetos aí do novo secretário de turismo para estar fazendo essa estrutura novamente aí para disponibilizar para o pessoal aí estar admirando essa paisagem bonita aqui desse meio da escada. Logo um embalo aqui, se eu consigo, né? Vai tanto. Tá sendo se aventurar. Tá sendo filmado, viu? Vídeo cacetado agora. Foi. Eu não vou me aventurar, né? Então... Tirar minha perna. Espera aí, tá com... Quase eu me chute, se eu segurar na árvore. Pronto. Passa a força pra trás. Vou empurrar. Pronto. Aí tá certo. Precisa se fazer uma escada para poder a gente fazer essa contemplação. A gente precisa entender também a parte da ancoragem nas pedras, nas rochas. E essa rocha aqui, né, segundo os geólogos, ela é uma rocha onde ela tem... ela é menos dura, ela tem menos consistência de liga, ela não é uma rocha homogênea, ela é uma rocha onde ela tem vários minérios. Né? Então, um dos seria o calcário, onde ele faz...
nessa expansão e retração do calor e do frio, ela faz o efeito casca de cebola, que são exatamente essas fissuras que a gente tem aqui e ali, que pode ser uma casca, essa aqui pode ser uma casca de cebola grande, e essas fissuras que a gente tem aqui, ó. E vendo daqui, a gente vai ver que as fissuras, por isso que ela é casca de cebola, ela sai por camadas. Então aqui a gente tem um efeito casca de cebola com a casca grossa. E tem umas que tem uma camada mais fina. Então toda vez que a gente vai fazer uma coragem, a gente observa esse local e vê um ponto mais adequado para poder fazer uma coragem, para a gente não estar ancorando uma casca de cebola dessa. Não estar colocando uma sobrecarga, para que também a pedra venha a ter o efeito mais rápido dessa casca de cebola e a gente também venha a inutilizar o local. Então a gente tem que estar sempre preocupado em observar o local que a gente vai fazer a ancoragem, para poder a gente prolongar e a gente ter a preservação da natureza, até porque toda vez que a gente vem num ambiente e ao ar livre, a gente cria um impacto, e as normas elas falam da gente ter o menor impacto possível. Então, tudo isso faz parte de um estudo, né, onde a gente tem que entender um pouco, né? Não sou nenhum especialista, mas a gente tem que entender um pouco, conversar com as pessoas que entendem, buscar as informações, para que a gente possa estar fazendo um trabalho de qualidade para a natureza e para o cliente. São os links, eles podem nas árvores e nas pedras, eles podem ser verdes, né, dessa forma aqui, e eles também podem ser avermelhados. Esses são fungos, onde esses fungos, eles mostram que o ar, ele está mais puro, ele é mais limpo. Então aqui, Serra Negra, como é um brejo de altitude, né? um brejo interiorano, e também até chamado aí por alguns de como a gente está na Caatinga, ele também é chamado do oásis. É porque a gente está na Caatinga, numa região seca, e de repente a gente tem um local onde tem um ar puro, um local onde a gente tem Mata Atlântica, um local onde a gente tem um solo bom para o plantio de flores, que é cultivado aqui na Serra Negra, de café, de morango, que a gente tem também na Serra Negra. Então a gente vê um solo bom, um solo úmido, um solo bem adubado, que é típico da Mata Atlântica. Então por isso que a gente também pode considerar a Serra Negra como oásis. Isso aqui é essa árvore, né? É conhecida como pau do Santo Casamenteiro, né? Aqui conta uma lenda local, onde uma moradora local solteirona veio aqui, né, e fez sua superstição, que se arrumasse um casamento, né, voltaria aqui, daria 3 voltas na árvore, um abraço e um beijo nela. Então ficou essa superstição. Então todos os visitantes que querem se casar vem aqui, dá 3 voltazinhas na árvore, um abraço e aquele beijo nela. Há histórias que eu já vi aqui, uma mulher veio, disse que antes de 5 anos, arrumou casamento e veio com o seu pretendente aqui, cumprir a promessa, a superstição. Eu na minha infância conheci essa árvore como pé de caixão. A minha infância, né, lá em Caruaru, quando eu morava nas trilhas. Essa árvore é uma árvore que ela fecha bastante, ela tem muita folhagem, e por ela ser muito fechada, ela acumula muitos pássaros, muito ninho de pássaro. E acumula chamativo de cobras, né? Dá muita cobra nela, quando ela está bastante fechada. Aqui ela está rodadazinha, né? Aberta, na parte de baixo. Mas quando ela está totalmente virgem, ela não há essa abertura aqui embaixo não. Ela é bem fechada, ela vem até questão de 1 metro aqui. Você passar por baixo, e baixo aqui fica uma excelente casa, bem dizer, porque fica bem limpinho aqui, ó. Aqui a gente tem a porta dos ventos, né? Aqui é onde o vento se canaliza aqui. O pessoal gosta de sentar aqui, tirar aquela foto e sentir aquela brisa forte do vento. Tu vai descer? Vou. Então vai lá, mostra lá como é que é. É fácil. Sentou aqui, ó. Mão na pedra. O pé já se encaixou lá. E aqui você pode usar os dedos nessa parte aqui, ó. Só funciona como uma garra. Aqui e aqui, ó. Desceu.
Não tem um esforço muito grande, veja que eu não estou ofegante. Já estou usando outro lugar para me agarrar. Tem a parte da gente descer e tem a parte também da gente subir. E para subir também vai ser o sistema inverso de descida. Sentou? Aqui é o acesso da Pedra do Vento, né? Já fizemos um corrimão aqui, porém, infelizmente, ele foi retirado por vândalos. Agora nós estamos na Pedra dos Ventos, né? Onde a gente tem lá o Portal dos Ventos e onde o vento pega todo nela aqui. Então essa primeira Pedra dos Ventos, segunda Pedra dos Ventos. É onde a gente vai conseguir fazer, onde a gente vai fazer as ancoragens. Aqui a gente tem a ancoragem artificial e a gente vai ter outro cenário que vamos ter também a ancoragem natural. Então a gente vai fazer uma ancoragem híbrida, que é a ancoragem natural com artificial, e a gente vai fazer aqui agora nesse momento só a ancoragem artificial. E eu vou colocar aqui o capacete. E se aqui e acolá houver um ruído assim na filmagem, é porque aqui já está dizendo, né? Aqui é Pedra dos Ventos, né? Então o vento aqui daqui a pouco começa, daqui a pouco para e assim vai. Aprecie a paisagem. Bom pessoal, veja só, aqui vai ser feita agora a ancoragem para a gente fazer a descida. É, essa peça aqui, como é o nome dessa peça aqui, irmão? Isso é uma chapeleta. Uma chapeleta. Ela tem 25 km, que equivale a 2.500 kg força de resistência. Isso aí, ela vai ser feita aqui, ó. Dessa forma aqui. É 8. E aqui para cada. No caso, vai descer eu e o Juscelino. Aí ele vai ter duas ancoragens ali e eu estou fazendo aqui duas ancoragens também para a minha descida. Então são 2.500 com 2.500, dá 5.000. Aqui a gente tem as cadeirinhas, né? As cadeirinhas têm os racks, que são isso aqui, racks, bags, que são exatamente para levar os equipamentos. E a gente tem essa cadeirinha aqui, é uma cadeirinha de escalada, que ela tem esse loop central, que também serve para o rapel. E a típico da cadeirinha de escalada é que geralmente ela tem o acolchoamento. Tem as cadeirinhas que ela não tem acolchoamento, que ela tem só a fita e essa parte da fivela, que eu não indico muito, mas de repente uma descida rápida, uma descida de 15 metros, uma descida baixa, num rapel positivo, a gente pode fazer. Ela vai atender as normas, mas ela não dá o conforto, né? As nossas normas brasileiras, elas falam que nós temos que dar o conforto e a segurança para o cliente, né? Então, a gente procura sempre trabalhar com as cadeirinhas acolchoadas. Então, esse aqui é um modelo de cadeirinha, né? E a gente tem uma cadeira um pouco mais evoluída, que também é para a escalada, mas a gente vê o dorso aqui de uma e a gente vê o dorso de outra. Isso vai variar do fabricante, isso vai variar do custo do equipamento, a finalidade do equipamento. Então eu tenho esse equipamento aqui onde eu vou fazer uma escalada onde ela não seja muito grande, né? Uma via grande, eu posso fazer a escalada com essa. E essa aqui, ela é uma cadeirinha para uma escalada longa, para uma escalada grande. Por isso que ela tem vários racks aqui, vários bags, né? Aqui ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então cada bag desse, eles suportam em torno de 5 quilos. Esse daqui, que é um bag extra, que é exatamente para corda. Então ela é para uma escalada mais prolongada. Então ela suporta aqui 30 quilos. A gente tem duas propriedades de texto aqui, tem a capa
e a alma. Isso vai variar do fabricante e as normas também vai dar um limite, onde vai variar a resistência total da corda, que vai estar entre a capa e a alma. E nós temos na capa um material têxtil que é a poliamida, que ela tem maior resistência à tensão, à força, quilogramas força. E nós temos na capa o material poliéster, onde a gente tem mais resistência ao atrito. Então, faz essa combinação de capa e alma. A capa fazendo a proteção da alma, que é mais resistente à tensão, e ela sendo mais resistente à tração, no caso da capa. São as características da corda. Daqui a pouco a alma aparece aqui. Olha a alma. A gente coloca ela no lugar dela e ela vai ter uma fitinha aqui onde ela vai dizer a norma dela, onde ela vai dizer a fabricação, ela vai dizer também o tempo de validade dela, né? Então, a fitinha de indicação da corda. Confio no equipamento. Sim, para ter o batismo, né? Que foi a primeira vez que eu desci de rapel. Vou dizer, ó, lá no início, vou dizer, eu nem quis nem olhar para baixo, viu? Porque eu olhava para baixo assim, eu vou olhar para a pedra. Mas depois você vai sentindo a pedra, você vai sentindo o sistema, a corda. Aí já vai dando mais uma tranquilidade, né? E a confiança também. Você já sabe os cálculos que a gente fez lá em cima, o cálculo da ancoragem, de quanto vale um parabolt, uma chapeleta. É a corda, o ângulo da corda, tudo isso vai influenciar na descensão. E pensando que se você passar mal, eu tenho que ter várias opções. Uma das opções foi que a gente desceu é exatamente essa, que é o cordão umbilical. É o alto seguro. Então essa é uma das opções. A gente tem inúmeras opções para a gente dar uma segurança melhor ao cliente. A gente pode descer o cliente no rapel guiado, que seria ele descer com a corda dele e a gente tá guiando ele lá em cima, através de uma, como se fosse uma tirolesa, e ter alguém embaixo para controlar essa tua descida. A gente pode fazer isso com rapel debreável, que é essa pessoa que está controlando a descida lá em cima. Então tem várias formas de fazer e uma forma segura, né? E a gente pode ter o anjo embaixo. A configuração é quem vai dizer, é o ambiente, o condutor. E o cliente, né? Se o cliente for mais exigente, ele vai querer mais pessoas. Mas eu vou dizer, vale a pena, viu? Se você nunca fez isso, feito eu, primeira vez que eu estou fazendo, meu batismo, vale a pena, uma experiência única, viu? Eu acho que vai ficar guardado na minha memória, na minha vida. Na próxima, viu? Daqui a pouco, nós vamos descer e nós vamos soltar as mãos e vamos filmar lá de cima, do meio da via. Rapaz, tu é doido. Fechou? Rapaz, eu desci isso aqui, rapaz. Tô nem acreditando, viu? E vamos descer de novo. Dessa forma aqui, viu, Juscelino? Bem mais confortável, bem mais segura. Coloca esses... Aqui, como é que chama? O nó pro SIC. Tem que ter no mínimo 3 voltas. Esse é um cordelete menor e o teu tá um cordelete maior, a gente fez 5 voltas. Ele dá um atrito a mais, no seu caso ele prende mais um pouquinho e o meu prende menos. Na hora de puxar ele prende um pouquinho menos, o meu porque tem 3 voltas e o seu que tem 5, ele prende um pouquinho mais. Mas a segurança é a mesma, né? A gente tirou as luvas para tirar uma selfie aqui com o celular, pegar na câmera.
E estamos utilizando o 8, né? No caso do seu, o 8 simples, básico, mosquetão, uma fita, outro mosquetão no loop. Colocamos um focinho de porco aqui com a fita. A fita uma dobrada, ela dimensiona um valor a mais. Então a gente pode fazer isso. Esse loop também é projetado para ter a proteção de atrito, né? Por isso que é um pouco uma fita dobrada, costurada. E aqui a gente também continua com o mesmo processo, mesmo a gente tendo o 8 e o Prusik como um blocante do 8, a gente continua com o alto seguro. Dessa forma, aí sim, eu tô agora me sentindo mais seguro. Já é a segunda descida agora, né? Então já tá mais tranquilo. A gente pode parar no meio da via, pode tirar uma selfie, né? Pode mostrar uma paisagem pro cliente, e o cliente pode ver a natureza, pode, né, ficar bem à vontade na hora que ele quiser parar, trocar informações técnicas. Com certeza. Agora, olha a altura lá embaixo. É, ó. Estamos chegando já. Já estamos chegando. Vamos descer o restinho agora. Agora nós estamos na Pedra da Carambola. Aproximadamente. Estamos utilizando aqui ponto de ancoragem híbrido, que é natural, lá no pé de caju. É um nó 8, com o chamado de volta sem tensão, que é um 8 na extremidade e no mínimo 3 voltas, 3 a 5 voltas. E aqui mais duas ancoragens, né? Duas que já estão aí há um tempo, que são fixadores. E utilizando a corda de 100 metros. E aqui a gente está usando só os fixadores, e utilizando os fixadores já que já tem o olhal, né? Que são os grampos, esse daqui. Esse é o grampo. Hoje não se faz mais ancoragem com ele, mas ele ainda, pela inspeção, ele está bom. Então, no tempo da instalação dele, a norma ela estava vigente, e hoje ela deu uma alterada. E eu utilizo esses tipos de fixadores com parabolt, né? E com a mesma chapeleta Pingo, que são chapeletas de 25 km, a mesma que a gente estava utilizando na Pedra dos Ventos. Então essa aqui a gente tem aproximadamente 40 metros de altura, onde a gente vai fazer essa descensão. Aí galera, aqui já é diferente, viu? Aqui já tá num nível mais pesado, né? Um nível mais difícil. Mas aí nós estamos descendo aqui. É nóis. Nós estamos descendo aqui em 3. Aqui o nível aqui já é mais alto. Mas aqui a gente vai pegando o jeito à medida que a gente vai passando pelos estágios, né? Primeiro aquela forma mais fácil, depois vem essa forma aqui mais difícil, né? Primeiro se acostumar com um rapel mais fácil, para poder a gente fazer um rapel mais difícil, né? Um nível maior. Meu irmão, vê só o que eu desci, bicho. Ó pra aqui, meu irmão. Tu é doido. Ó. Aqui já parou um pouco a tensão, né? Porque eu tava um pouco tenso ali. Principalmente naquela hora que a gente parou ali. Mas aqui, ó, agora é só lazer. Muito bom, cara, muito bom. Você tem essa opção, essa escolha de dar uma parada. E o legal de você dar a parada é que você tem essa vista, né? Essa imensidão linda. E a gente consegue apreciar a paisagem, tirar uma selfie. De um ângulo que poucas pessoas têm o privilégio, né, de ver. É, privilegiado. Agora é hora da gente voltar. Essa foi uma experiência que eu vou dizer, vou levar pro resto da vida, viu? Cara, muito bom. No começo dá aquela adrenalina, daquele medo, as pernas botam para tremer. A gente acaba ficando sem palavras.
Mas depois vai relaxando e a gente vai pegando confiança no equipamento. E depois é só curtir a paisagem. E bom quando a gente chega embaixo também, viu? Quando chega embaixo dá um alívio, rapaz. Mas é bacana, viu? É bacana mesmo. Vale a pena, se você nunca fez rapel, fazer uma vez pelo menos na vida, para vocês verem que é uma modalidade, um esporte muito bacana, né? E seguro, muito seguro. Eu desconfiava e tinha medo, eu falava a verdade. Eu tinha medo, porque é uma cordinha, eu digo, rapaz, uma cordinha dessa. Essa bicha se arrepia, ela se tora, o cara cai até o retrato de casa, cai de aparelho. Mas não, com as explicações aqui e as informações que eu tive aqui do Juscelino, é aqui junto com o Anderson, aqui, olha o Anderson como tá ali, todo animado ali, ó. E aqui o bicho do mato também, aqui, ó, o Fernando. Quase animado. É. Mas ali acabou o homem, já era. Morreu. Pode dizer se é o funeral. Peraí, deixa eu terminar aí. Mas gente boa, gente nossa. Gente nossa. Siga lá, o Caté Rapel. É, aí, mas aí com todas essas informações e com a ajuda aqui dos meninos, a gente vai pegando a confiança do equipamento e vai vendo que é só curtir. Muito bom, vale a pena. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa aquele like. Espera aí. Não se esqueça de tocar no sininho para receber as notificações, ver as trilhas, ver tudo que esse cara aqui está filmando. Um trabalho excelente. Valeu, né? Trilhas, turismo, praias, banho de argila. Foi uma maravilha. Né? Receitas, entrevistas. Então acompanha o canal. Valeu, um abração aí a vocês. Até a próxima aventura aí, Dobrando a Vida. Valeu. Valeu.